em Santarém, passei 15 anos, 15 anos vim para Manaus, morei um ano no Coroado, aí vim embora para cá, para Cidade Nova. Logo na época que fazia 2 anos que tinha sido inaugurado, né? Essa casa eu já comprei de segundo. Eu passei 25 anos, aí deixei já agora, porque já tô. Eu gosto, sim. Gosto porque é um dos bairros assim mais tranquilo, principalmente essa área aqui, né? Fica perto de tudo e de todo, delegacia, tudo. Não deixa de não acontecer assalto, essas coisas, né? A gente fica sempre naquela expectativa porque toda a parte tem. Mas aqui é um dos bons, os vizinhos são legais, são pessoas, tudo já faz tempo que mora aqui. Quando eu cheguei, essa minha vizinha já morava, esse daqui da frente já estava. Mas esses outros aqui já moravam aqui. Essa rua aqui, eu sempre digo, eu não sei quem não gosta de mim, porque eu gosto de todo mundo, né? De segurança, né? A compensação no Canaranas, ele é bem mais adequado pra gente, né, do que o Alfredo, porque onde a gente morava não tinha segurança, entendeu? Era, não tinha proteção, entendeu? Lá onde a gente tá tem proteção, tem o portão, tem todo o tempo no cadeado. Isso, junto com o bairro, mas eu vou pra casa de uma amiga minha, da Massinha Ruiva, no Alfredo Nascimento, comemorar com ela também, porque ela é especial pra mim. Ah, muito diferente. Bem mais legal. Tem mais ambiente pra gente sair pra se divertir. Tem a choperia Rio Negro, do lado da empresa Eucatu, né? A Cascavel, a famosa Cascavel. Eu não saio de lá.